Tem cara. Fala galera do canal Segue o Jogo, ó. Apresentão pra nós aqui da onde? Centauro! Cara, qual foi o cupom que nós utilizamos pra fazer essa compra aí? Qual foi? SGJ10 com 10% de desconto em todo o site da Centauro. Cara, fazendo suas compras, exemplo, molecada. Você fez uma compra de 100 reais, você vai comprar ela por 90 com o nosso cupom. Cara, muito obrigado. Nós não sabíamos dessa conta matemática aí, Bolívia. Inclusive, eu quero parabenizar o 78. Você tá com a faixa aí? Pelo menos hoje, deixa ele com a faixa, cara. Aniversário dele, vamos dar esse privilégio. Foi aquele pessoal assim, 19 anos. 19 anos, cara. Dá os parabéns aí. Ô, pode aplicar. Isso aqui é teu. Que isso? Um presente nosso pra você, Bolívia. É pra você, cara. É, obrigado. É, só que mesmo... Pra você, Bruno aqui. Pra você. E pra mim, novo Neymar não merece. Não merece sim, novo Neymar. É! Deixa eu falar que tem aqui, cara, vocês não vão acreditar. Tá uma bola murcha. Por enquanto está murcha, né, cara? Cara, coloquei a pensão. Que isso, cara? Cara, foi a mesma bola. Nós batemos lá no Red Bull Bragantino. Contra o Red Bull Bragantino, será, inclusive. Que vai fazer a mesma coisa? Capixaba, claro, Sasha, cara. Bruninho, Gustavinho, goleiro Fernando Costa. Ô, oh, calma, Bolívia. Você vai ter tempo pra poder. Ou oh, não, primeiro mostra a costura aqui, cara. Original mesmo. Tem que mostrar ela não, cheia. Mostra os detalhes. Não, não, mas mostra aí os detalhes. Mostra ela cheia. Quem quer ver bola que murcha? Caída, cara. Quem quer ver bola murcha? Quem quer ver bola murcha? Lá, ele. Quer ver bola murcha? Bora lá, galera. Olha o Bolívia ali, enchendo a bola. Aniversário dele vai falhar hoje. Opa! Ô, louco, Juvena, onde tá o respeito, cara? Somente o Aladim pode, cara. Aniversário que eu tô enchendo aqui, né? Juvena tá acostumado. Vai, bomba aí, Juvena. Lá, ele. Ei, galera, olha. Olha aí o Aladson, cara. Nossa, original mesmo, hein, cara. O cara pegou um coco, cara. Ô, louco, galera, olha. CBF, cara. Original. Foi com essa bola aí, cara. Dá um chute no gol pra ver se tá duro ou não. Você não tem que puxar, não. Não, tá muito boa, cara. Tá bom, novo Neymar experimentou. Não. Cara, como o novo Neuer não veio, Pepe, você vai ser goleiro hoje. Tô nem aí com você, cara. Ah, esse ruim que ele sabe chutar e eu que vou. É, você vai ser gol. Resolvendo a embaixadinha, eu vou começar porque eu sou pra sentir a pelota. Pega a faixa aí pra mim. Ah, grande coisa, cara. Com coisa que vai mudar muito seu futebol. Vamos lá, 10 embaixadas aí pra sentir o raio. Você consegue fazer 10 embaixadas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, desafio do Mario World. Mario World. Vai, Pepe! Mario World! Ih, já perdeu. Já perdeu. Olha lá, qual foi o sentimento aí, ó? Sentimento, eu vou falar a verdade, galera. Eu não gostei dessa bola. Não gostou por quê? Não gostei porque ela é meio seca, sabe? Ela não é aquela maciez. Entendeu? Eu quero ver na hora de bater no gol. É, bola do Brasileirão, cara. Agora, o futuro 11, 2. Ah, eu não vou nem contar, cara. É só pra sentir a pelota mesmo. Isso, Bolívia. Vai. E aí? Porra. O cara fica reclamando de bola pra mim. Cara, pode mandar uma bola que eu botar, pode mandar uma bola sem gol. Estamos aqui para avaliar a bola, não é? Então eu posso ter o meu direito de reclamar. Bolívia, eu tava pensando, cara. Ô, você... oh, que isso, cara? Vai lesionar o novo Neymar agora que ele tá em recuperação. Ai, machucou, cara. Bolívia, hoje... se você pegar um negocinho preto aqui, ó, e colocar, ó. Olha aqui, tá vendo? Então, onze. Então, cara. Verdade. Eu acho que você deveria colocar uma igual... fita. Com todo respeito, eu quero destacar o dia de hoje. É o primeiro dia, toda a gravação que o está combinando. É. Isso. Não, a primeira vez de tudo, né? Bora lá, novo Neymar. Não só de gravação. 10. Isso. Sente, sente. Ô, ô louco, Juvena. E aí, novo Neymar? E aí, qual o sentimento aí? Ela é boa, mas... ela é meio seca mesmo. Isso. Ah! Avaliação. Agora é o Juveninha. Ó, hashtag novo Neymar, cara. Melhor do mundo. Juvena com seu P43. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nossa, cara, a gente vê, cara. Esse aí o problema não é a bola, não. Tá bom, Juvena. Tá bom. Ó, Juvena, por favor, cara. Também um pé de pato desse, uma lancha dessa, uma embaixadinha. Então, em minha defesa, eu tenho esse aqui, ó. Pro meu P52, entendeu, rapaziada? Mas a bola em si é bem boa. Cara, tá bom, tá bom, Pé. Tá bom, já mostrou de novo. Tá bom, tá bom. Gostei dela, cara. Gostou? Você vai gostar dela quando você estiver lá no gol lá. Agora vai lá que é tiro livre. E agora vamos começar, galera. Partiu Bolivinha. Nossa, que fatiada. Ô, goleiro, joga a luva. Bolívia, mas qual que é o sentimento dessa fatiada nela aí? Não tem um sentimento, não. Não sei se é porque ela é só site, se é meu pé, se eu não aqueço direito. Ela, por enquanto, não atendeu minhas expectativas. Bora lá, então, Bolivinha. Ô, cara, ela não faz arco. Deu pra perceber isso aí. Não. Bola seca. Bola seca, não faz o arco da banana. Sabe aquele videogame? Quando você aponta o lado assim, ela vai retinho. Então, isso aí é bom, é bola boa pra dar o corte, ô Aladson. Cara, o Aladson que não entende nada de futebol vai tentar fazer alguma coisa. Você entende, né? Você é o cara. Ó, eu vou ensinar como que eu não entendo nada, ó. Nossa, que chute bom. Cara, um chute bem ruim. Pesada, né? Ela é pesadona. Agora. Aladson. Nossa, na costura! Cara, de 0 a 10 você jogou 9. Porque se fosse um pouquinho pra cima na caixa, meu, no ângulo, era 10, entendeu? Vamos lá, galera. Testando a bola agora com a bola. Meu Deus!
Cara, o goleiro foi nela, mas não conseguiu, cara. Agora, Bolívia. Segunda chance do Bolívia. E agora o Juvena vai testar a bola também. Pera, eu nem peguei o comentário do Bolívia aqui, cara. Bolívia. Eu acho que assim, não é o jogador que faz a bola, é a bola que faz o jogador. Então, se o cara for um bom jogador, vai fazer gol. Se não, não faz. Não consegue fazer, né? Não. Tem que ter o jeito. E agora é o Juvena que vai testar. Partiu. Juvena. Nossa! Meu Deus do céu, cara. Depois que ele jogou contra o Red Bull Bragantino e fez 5 gols, galera. Foi 5 gols que ele fez contra um goleiro profissional. Partiu. O Juvena tem intimidade com essa bola aí, cara. Ela quicou, cara. Quicou. Mas já perdeu a sua chance, Juvena. Me desculpa. Ô, Juvena, depois que você teve experiência com a bola, com essa bola aí lá na contra o Red Bull Bragantino, qual foi o sentimento de chutar cara, essa aí, ela cara? Ela virou minha melhor amiga. Qualquer chute que eu dei nela, vai no ângulo, entendeu? Olha esse passo, então é isso aí. Senta, olha, enviou uma bola aí. Olha que passo. No pé, cara. Novo Neymar. Dá um zoom aí, editor. Olha lá que destreza de Portugal, cara. Agora, a Alisson, o pior de todos. Partiu a Alisson. Nossa, deu pra devolver o passo pro... Olha o domínio do novo Neymar, cara. Agora, Alisson. Ferreira do Nascimento. Partiu, Alisson. Meu Deus do céu, cara. Que destreza, hein, Alisson. Mas não foi nenhum gol, cara. Você é muito ruim. E agora, galera, vamos testar ela nos dois toques. Bolivinha. Meu Deus do céu! 11 faixa! 11 faixa! Caramba, meu! É disso que eu estou falando, Alad. É do futebol arte. O goleiro não viu nem a cor. Olha, cara. Tá bom, Bolívia. Qual que foi o sentimento? O sentimento é que eu acho que tem gente que tá com psicológica balada que eu faço golaço. E ela no alto? Ela no alto. Qual que é o sentimento? Controlinho. Cara, assim, eu sou bom, né? Eu sou bom. Eu sei. Eu cara, falei, vai lá. Ela foi. Tem que tratar mal o cara. Vai lá, agora novo Neymar. Mostra pro Bolivinha como é que faz. Olha, jogou em cima dele, hein, ó. Você tem alguma coisa contra o novo Neymar? Joga em cima dele. Agora, dominou... Ah, não. Bota pro moleque, cara. Jogou errado, cara. Tá jogando errado pro novo Neymar. Ah, acabou o novo Neymar. Acabou, acabou. Agora, Alisson. Ah, quer imitar e não consegue. Ah, eu quero ver você dar uma bike, então, cara. Agora. Errou! Agora vamos testar ela nos pênaltis. O Bolívia sempre o primeiro. Oh, não tem nem pessoas pra buscar a bola lá, porque o Bolívia não vai errar, cara. Vai mandar na rede. Ô, oh, Guzmán, não precisa ir. Eu confio no meu 11. Eu confio no meu 11. Cara, eu falei que eu confiava nele, cara. Isso chama-se confiança. Vai, novo Neymar. Cara, eu confio no novo Neymar, cara. Confio, confio mesmo. Isso, novo Neymarzinho. Neymarzinho, do jeito que eu te ensinei. A caixa pagou. Ah, cara. Ô, Pepe, amor de Deus, cara. O que, que você tem contra o novo Neymar? O cara é ruim, cara. Ô, cara, lá contra o Red Bull ele mandou bem. Vamos ver agora. Ô, mas também você cantou um canto pro cara. Você falou, Pepe, pula nesse canto que eu vou chutar. Agora é eu. Agora eu calo a boca de todo mundo. Essa bola é muito horrível. Vai, mas no pênalti até minha mãe cala. A mãe não sabe nem bater bola. Ai, meu Deus do céu. Como é triste ver o cara dependendo um pênalti pra poder fazer a moral. É? Toma nota lá então, ó. E aí? Meteu, você fez isso, também fiz. Qual é o sentimento aí da, dessa bola aí? Da... Ah, de raiva. Joga ali, Pepe, fazendo um favor. Joga aí, Pepe. Isso. Mostra aí, pessoal. Posso falar a verdade? Posso falar a verdade? A produção comprou bola errada. Isso aqui é de society. Esse cara comprou bola de society, nem vou comprar uma de campo. Cara, mas nós usamos mais society. Por que eu vou comprar uma? Então, por que gravei fazer um vídeo aqui no campo? Por causa da visibilidade no vídeo, tio. É aí, o cenário. Olha que cenário lindo de Minas Gerais, ó.